悪魔から取り戻してくれたら。悪魔がよ、猫よ、さらうなんてよ。 Família, a Power precisava levar um mano para poder recuperar seu gato, então ela traiu o Deji, levando ele para uma cilada. Mas ela que acabou sendo comida nessa história toda. Vejam a seguir. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good. 俺の胸返せ。てめえが腹裂いて胸も無んだよ。しかしてねえのにまだ人混みもしてねえ。